O início da Operação Corpus Christi na região leste mineira foi marcado pela apreensão de mais de 20 barras de entorpecentes na BR-259, próximo ao distrito de São Vítor, zona rural de Governador Valadares. A apreensão foi dentro de um ônibus interestadual e um passageiro foi preso. A reportagem está aqui, pode balançar. A fiscalização abordou o veículo da linha interestadual São Paulo-Espírito Santo. Ao notar a presença do militar, o passageiro de 31 anos demonstrou nervosismo. O indivíduo alegou que ele vinha do estado de São Paulo e que entregaria esse material ilícito no estado do Espírito Santo. Porém, foi abordado e interrompido a viagem pela Polícia Militar Rodoviária. E foi em uma dessas abordagens de rotina na Operação Corpus Christi que a Polícia Militar Rodoviária conseguiu interceptar um carregamento contendo 23 barras de substância semelhante à maconha, que seria transportado do estado de São Paulo para o Espírito Santo por um homem de 31 anos de idade. Ele só relatou que receberia o valor aproximadamente de R$ 1.500 pelo transporte, mas não entrou mais detalhes sobre a questão da negociação relacionada aí aos possíveis autores, né, que fizeram esse envio. E nesse interino nós reservamos, né, garantimos o direito dele ao silêncio para não se comprometer. Aí cabe à Polícia Civil fazer a devida investigação a fim de chegar aos autores. O flagrante entra para a estatística da Operação Corpus Christi 2023. A Polícia Militar Rodoviária intensifica as ações para coibir os abusos na rodovia estadual BR-259 durante o feriado.